Estamos aqui na Avenida Tupi, a esquina com a Rua Artêmio Felino, exatamente na esquina da Quero Quero, materiais de construção. Corpo de Bombeiros socorre neste momento. Adolescente, né, que vinha descendo a Avenida Tupi, sentido bairro Centro, e acabou aí colidindo contra um veículo caminhão Agrale, né, que está estacionado mais adiante. O garoto está com várias escorações, mas de acordo com a análise preliminar aqui do Corpo de Bombeiros, né, ele está bem, né, sofreu apenas escoriações e tranquilo, vai ser conduzido para a unidade de pronto atendimento aqui de Pato Branco. A gente tem aqui, olha, a bicicleta, onde que ele acabou batendo no caminhãozinho, né? A Grale, olha aqui, a bicicleta teve aqui danos na roda aí, né? O condutor do veículo, a Grale, está por aí. Senhor, por gentileza, poderia conversar com TV Sudoeste? Tudo bem? Tudo Como é que bem. Está o senhor? Tudo bem. O menino parece estar bem, graças a Deus. Graças a Deus, né? Graças a Deus. O senhor vinha na Tupi fazendo a conversão? Eu fui entrar aqui, ele bateu do lado, eu nem vi, Eu cheguei lá em cima, daí os rapazes falaram lá, o piá bateu na caminhoneta lá, daí eu desci, vim correndo, nem tinha visto, vim aqui buscar um material aqui, não. Certo. Nem vi. Ele vinha no sentido ali, bairro Centro, entrou na pista aqui. Na realidade ele vinha em cima da calçada aqui, né? E ele veio direto e bateu na carroceria da caminhoneta, eu nem tinha visão dele. Perfeito. Bem, situação então, né, desta colisão. Aí o nome do senhor, por gentileza? Flávio. Seu Flávio, muito obrigado por nos atender gentilmente. Acidente é um momento, geralmente, né, de tensão, ninguém quer isso, mas está aqui, bicicleta danificada. E a gente agora na torcida para que o adolescente, né, esteja bem. Vai ser conduzido à UPA, aparentemente, aqui no local, na análise preliminar dos socorristas do Corpo de Bombeiros. Sem fraturas, apenas escoriações, ferimentos leves.